E aí, pessoal, tudo bem? Bom, hoje eu fui convocado pelo pessoal do show aqui a contar a minha carreira para vocês. Então, eu vou dividir ela em três partes para ficar mais fácil vocês entenderem bem como é que aconteceram as coisas na minha vida. Mas antes de começar, gostaria de lembrar vocês de se inscreverem no nosso canal, ativar as notificações aqui, porque cada vez que sair um vídeo nosso, você vai ser lembrado pelo YouTube. E deixar seu comentário aqui também, né? Se você gostou desse vídeo, o que você está fazendo para você se tornar um jogador de basquete, né? Eu acho que isso é legal da gente saber aqui também. E deixa seu like que dá aquela fortalecida. Não se esqueça que você pode ganhar ainda a camiseta do Bruno autografada pelo James Harden. É só seguir todos nós nas nossas redes sociais. Bom, para começar, eu vou dividir esse vídeo aqui em três partes, tá? A primeira parte eu vou falar da minha trajetória na base, depois eu vou falar da minha trajetória nos clubes e, por fim, da minha trajetória na seleção brasileira, tá? Bom, eu comecei, primeira parte, vamos falar da base, eu comecei jogar basquete aos meus 8 anos de idade em Piracicaba, num clube em que a minha família era sócio, né? E eu fazia vários esportes até que eu cheguei no basquete, né? E quando eu tinha 11 anos, dois clubes lá de Piracicaba resolveram se juntar para um clube ia ficar com algumas categorias e outro clube ia ficar com outras categorias e fazer times fortes para jogar o Campeonato da Federação Paulista. O Campeonato Paulista, no caso, né, que na época era dividido por interior e capital. Então a gente jogou o primeiro ano, eu joguei 91, 92, 93 lá em Piracicaba, né? A gente acabou sendo duas vezes campeão paulista do interior e chegamos no estadual. E depois disso, eu fui jogar um ano em Rio Claro. Rio Claro é pertinho de Piracicaba. Eles tinham uma equipe adulta lá também, né? Que a gente adorava ir assistir jogo deles. Era a equipe campeã paulista, brasileira, com Mortari de técnico, Paulinha Vilas Boas, Josuel, Luiz Felipe. Era um timaço e a gente adorava assistir. E eu fui jogar nas categorias de base dessa equipe, né? Onde eu fiquei um ano lá e a gente ganhou também o Campeonato Paulista do interior e fomos terceiro no estadual, né? Então eram os dois primeiros do interior com os dois primeiros da capital, a gente fazia a final e a gente acabou em terceiro. Depois disso apareceu uma oportunidade para eu ir jogar no Pinheiros, em São Paulo. O Pinheiros já tinha uma bela estrutura nos anos 90 me deu uma bolsa de estudo para eu continuar estudando e poder jogar nas categorias de base deles, né? A gente tinha uma equipe muito forte, onde a gente acabou sendo campeão paulista da capital, campeão paulista do estado também, né? E foi aí que eu tive as minhas primeiras participações em seleções paulistas e brasileira, tá? Mas eu vou voltar isso mais pra frente quando eu falar das seleções. Depois disso, com 16 anos, quando eu fiz isso eu tinha 15 anos, né? Com 16 anos, aí já era liberado poder jogar em categorias de cima. Até os 15 anos não podia, a partir dos 16 podia, né? Então foi quando eu comecei a jogar na equipe de 16 e eu jogava na equipe de 17 anos também, que era um equipaço, né? Um time muito forte, que tinha o Danilo Padovani, que hoje é assistente técnico de Mogi, o Breno Blacioli, que foi assistente técnico também lá em Brasília quando eu joguei lá. Você tinha o Lucas Costa, que hoje é supervisor do Paulistano, mas também teve uma belíssima carreira jogando basquete. Então era um ótimo time, e aí eu também tive alguns jogos que eu fiz na categoria 18 e 19, né? Que era o juvenil, e era uma categoria que contemplava 2 anos, né? Mas aí a gente acabou sendo campeões paulista e estaduais, tanto no 16 quanto no 17. No 18 e 19 eu tive poucos jogos, acabei indo para uma seleção e aí acabei saindo um pouco do time. E aí logo no ano seguinte, que aí não foi 97, que daí eu já tava na categoria de 17, né? Logo no início do ano, eu tava assistindo os treinos da equipe adulta. O Pinheiros tinha equipe adulta também. Não era tão forte como a de Rio Claro, né? Não tinha tanto orçamento assim. Mas era uma equipe que disputava a primeira divisão do Campeonato Paulista e a segunda divisão do Campeonato Brasileiro. E por uma série de lesões, foi onde apareceu a minha primeira chance de jogar no adulto. Eu ainda tinha 16 anos, né? Não tinha nem completado 17 ainda, e eu lembro até hoje essa história, não tem como eu esquecer. O técnico era o Wagner Stefani, e alguns jogadores machucaram, inclusive os que estavam na categoria mais velha, que era na minha posição, também machucaram, e ele me chamou para treinar. E eu achei que eu ia simplesmente completar o time, né? Então eu fui lá, fiz acho que 1 ou 2 treinos,
E no dia do jogo ele falou, ah, você vai trocar e tal. E eu fui pro jogo. E na pré-eleição eu lembro que ele falou bem assim, falou, ó, pessoal, nós estamos numa situação de emergência, então hoje eu vou começar com os garotos. Só que pra mim, na minha cabeça, né, os garotos eram os caras mais velhos que eu, ou seja, de 18, 19 anos. Né? Então eu não lembro quem começou de titular, eu lembro que ele falou quatro nomes e o último nome foi o meu. Falou, e o Guilherme? E aí, né, eu falei, nossa, como assim? Dois dias de treino, já sou titular da equipe adulta, né, tudo muito rápido. E aí, fiquei um pouco nervoso, claro, normal isso, né? Mas aí começou o jogo, a hora que começa o jogo que a bola sobe, o nervosismo passa e você começa a tentar fazer as coisas. E aí eu comecei jogando bem e nunca mais saí da equipe adulta. Mas para terminar a categoria de base, a gente acabou depois sendo campeão do 17, do 19, enfim, uma série de títulos em categoria de base foram conquistados como o melhor jogador de categoria de base, revelação de adulto com 18 anos, seleção de campeonato paulista adulto também com 19, enfim, alguns desses estão aqui, não todos, porque não cabe aqui, tem bastante coisa. Mas vamos lá agora para as equipes com que eu passei como profissional, segunda parte do vídeo. Como vocês viram bem, eu comecei muito jovem lá no Pinheiros e depois que o Vagnão, né, que era o técnico, saiu, entrou o Marquinho Sharp, também continuamos com as nossas oportunidades, ali quem jogava mais era eu e o Lucas Costa, né, a gente com apenas 18 anos de idade. E depois disso, o Pinheiros até tinha um orçamentozinho legal, tinha um patrocínio da Kia na época, né? Mas no ano seguinte, a Kia acabou saindo e o Pinheiros ficou com um orçamento muito baixo. Então, e aí foi quando chegou o Marcel de técnico e ele falou, tá bom, eu comando esse time aí só com os garotos. E ele fez um esforço muito grande, acabou levando o Rolando e o Mauro Gomes, que já tava lá na equipe, né? Foram os únicos dois adultos mesmo do time. O resto era toda molecada. Então o time titular do adulto eram quatro jogadores do juvenil e mais o Rolando. E os quatro jogadores eram o Danilo Padovani, o Breno, eu e o Lucas Costa. Mas o Rolando era esse o time titular. A gente teve certo sucesso, acabamos aparecendo um monte de garoto de uma vez aí pro cenário nacional. Conseguimos, naquela época, pelo Paulista, você classificava pro Campeonato Brasileiro. E aí a gente conseguiu classificar no primeiro ano, foi bem legal aí. A gente teve bastante notoriedade à época. Logo em seguida, uma equipe espanhola se interessou por mim, né? E depois eu ficar dois anos ainda no Pinheiros. No ano 2000 eu acabei saindo e fui jogar no Fuenlabrada, né? Eu tenho cidadania italiana também, isso facilitou bastante, né, a minha ida. E acabei ficando dois anos na Espanha, não tive muito sucesso, tá? Porque, pra falar bem a verdade pra vocês aqui, eu não tava totalmente preparado pra ter ido, né? Isso é uma coisa que eu não tenho vergonha nenhuma de falar, porque a gente tem que mostrar também que às vezes certas escolhas não são tão boas assim. Acabei voltando pro Pinheiros, onde eu terminei de jogar um Campeonato Paulista, a gente não classificou pro Campeonato Brasileiro de 2002, ou seja, isso foi no final de 2001, e eu acabei indo jogar o Campeonato Brasileiro pelo Coque Ribeirão Preto, né? Eu acabei ficando seis meses lá, a gente chegou até a semifinal, era um time jovem também, com o Alex, com o Nezinho, com o Cipriano também foi com a gente. Enfim, era um time bem legal, assim, bem divertido. Tava o Renato lá também na época, né? O Gé Sobral. Um time bem que eu curti muito fazer parte. Já tinha até renovado o meu contrato para mais um ano jogar lá em Ribeirão. Mas nesse contrato eu tinha uma cláusula de saída. E que eu poderia ir para algum time fora do país. E apareceu a Benetton Treviso me oferecendo um contrato de 3 anos. E foi quando eu fui começar a minha aventura na Europa. Chegando na Europa, eu não fui direto para Benetton Treviso, eu acabei indo jogar emprestado para a equipe de Rimini, que jogava na segunda divisão italiana, que tinha um nível muito bom também, melhor inclusive que era no Brasil. Eu tive inclusive como companheiro de equipe Marcelinho Machado em Rimini. E mais outros jogadores, tive o Diego Sorciari, um argentino armador também, que jogou muito tempo entre Itália e Espanha. Depois, a gente não teve um grande ano, mas eu acabei jogando bem. E aí sim eu fui jogar na equipe da Benetton Treviso, uma das principais equipes da Europa então, né? Tinha acabado de chegar no Final Four da Euroliga e era o atual campeão italiano. Então era um time que tinha como técnico o Ettore Messina, os principais jogadores eram o Tyus Edney, um americano de 1,80m, um cracaço de bola. Tinha os italianos Massimo Buleri e o Denis Marconato, os dois medalhistas olímpicos com a seleção italiana. Tinha o Jorge Garbarroça, campeão mundial com a Espanha, depois acabou jogando também na NBA. Que o jovem Andrea Bargnani,
antes de ser draftado, com apenas com 18 anos, ela também fazia parte dessa equipe. Ou seja, uma equipe muito forte, onde a gente também acabou sendo campeão da Copa Itália e chegamos nas semifinais do campeonato italiano. Né? Depois disso, tive uma passagem rápida por Biella, né? uma equipe também de primeira divisão da Itália. Depois eu voltei a Treviso, onde eu joguei com o técnico David Blatt, que depois foi técnico lá do Cleveland Cavaliers, né? No ano que eles foram campeão, mas ele foi mandado embora no meio. Hoje ele é, quero falar bobagem, mas é presidente de operações de basquete do New York Knicks. Mas eu não tive muito espaço de quadra com ele e acabei indo jogar em Kiev, na Ucrânia. Acabei ficando 6 meses lá, a gente jogava a FIBA Eurocup, que era um torneio importante, europeu, né? E a gente chegou no Final Four dessa FIBA Eurocup, que nós levamos o Final Four lá para Kiev. E quem foi campeão foi o Juventude Badalona, que jogava um tal Marcelinho Huertas, Rick Rubio e Rudy Fernandes nesse time, né? Então, aí até pô, perdemos na semifinal para eles, paciência. Mas foi um evento bem legal. Depois disso eu acabei voltando para a Itália e aí sim eu assinei com a Virtus Bologna, onde eu acabei ficando 3 anos, foram 3 anos maravilhosos lá. A gente acabou chegando em 3 finais de Copa Itália, numa final de campeonato italiano e fomos campeões também dessa FIBA Eurocup, onde a gente conseguiu também sediar o Final Four e acabamos ganhando na final contra o Cholet da França, onde tinha o Nando De Colo jogando contra a gente. Eu tive aí na Virtus Bologna companheiros como Travis Best, que jogou no Indiana Pacers, com Red Miller e Jalen Rose, enfim, um jogadorzaço, um cracaço de bola. Tinha o Herb Boykins também, um pequenininho de 1,62m, fez grande carreira na NBA, muito tempo jogando inclusive com o Nenê lá no Denver Nuggets. E foram excelentes 3 anos, onde eu era capitão da equipe, tive uma ligação muito grande com Bologna, onde mora no meu coração até hoje. Até que em 2009 eu acabei voltando pro Brasil, onde eu assinei com a equipe de Brasília. E lá também eu passei por 8 anos em Brasília, onde a gente foi campeão 3 vezes do NBB, fomos campeões 3 vezes sul-americanos. Eu tive a oportunidade de ser 2 vezes MVP das finais do NBB, 1 vez MVP do campeonato e 2 vezes MVP da Liga Sul-Americana. Nós também chegamos em alguns Final Four da Liga das Américas, que hoje é chamada Champions League, né? Tivemos um timaço lá com o Nezinho, Alex, Arthur, Cipriano, o Rossi jogou com a gente, o Lucas Tischer. Tivemos como técnico o Lula no primeiro ano que eu tive lá, depois tivemos o Zé Vidal por alguns anos, o Sérgio Hernandes também foi nosso técnico lá por 1 temporada, inclusive a gente saiu campeão sul-americano com ele também. Então foi uma grande passagem que eu tive por Brasília e guardo grandes momentos, grandes memórias, na verdade, um carinho muito grande por Brasília que eu aprendi a amar por morar lá. Depois disso, eu acabei indo pro Vasco, onde a gente tinha um time muito forte, mas que infelizmente a gente não teve uma química de equipe muito boa e a coisa não andou muito bem, né? Muito aquém do que foi esperado. E até que eu vim jogar meu último ano no Corinthians, o Corinthians no primeiro ano dele de NBB, né? Depois de voltar à elite do basquete nacional depois de muito tempo, né? E nós tivemos uma boa temporada, onde a gente chegou nos playoffs, passamos da primeira rodada dos playoffs contra a Brasília, ganhando uma série melhor de 3 por 2 a 1, uma série muito tensa. E depois a gente enfrentou o Flamengo e não passamos pelo Flamengo, né? O Flamengo acabou derrotando a gente por 3 a 0 e foi aí que eu encerrei a minha carreira, né? Então essa foi a parte das equipes. Agora vamos iniciar a terceira parte, a parte da seleção. A minha relação com a seleção começou muito cedo, né? Lá em 95 ainda, foi quando eu tive a minha primeira convocação para seleções de base, né? A gente foi jogar um sul-americano no Peru, em Arequipa, com a equipe de 16 anos, eu tinha só 15, né? E aí já fui chamado, eu tinha participado com uma seleção paulista, onde a gente jogou um torneio bem, bem tradicional à época, né? Chamava Alberto Rossello, e a seleção paulista acabou sendo campeã, né? Teve uma seleção paulista da capital, outra do interior, e mais uma seleção do Uruguai. Era um torneio internacional bem bacana que a gente jogou, e a gente acabou sendo campeão, e eu saí melhor jogador desse torneio também. Depois a gente jogou esse sul-americano, a gente acabou perdendo a final para a Argentina, né? Uma Argentina de Luiz Scola e Andrés Nocioni já. Eles são contemporâneos meus, né? O Nocioni é um ano mais velho, mas o Scola da mesma idade que eu. E aí a gente teve outros torneios depois no ano seguinte, onde a gente jogou de novo um sul-americano, só que na Argentina, em Jesus Maria, uma cidade bem pequenininha, e a gente foi lá com 4 mil
espectadores no ginásio, a gente acabou ganhando a final contra a Argentina. E isso se repetiu 2 anos depois na seleção de 18 anos, no mesmo lugar, a mesma história, a gente foi lá e ganhou de novo contra esse timaço da Argentina. Depois teve eu tive a oportunidade de jogar também o Mundial Juvenil de 99 em Portugal, né? Mas eu tive uma infelicidade que 2 dias antes eu acabei quebrando o pé. É, ainda fiz alguns jogos meio com o pé quebrado ali, mas muito aquém das minhas possibilidades. E o que aí impediu eu de ter a minha primeira experiência com a seleção adulta, né? Eu já estava jogando na equipe adulta do Pinheiros, estava tendo um grande destaque. E já estava certo que eu ia sair desse Mundial de Portugal e ia para Winnipeg, onde a seleção brasileira ia jogar o Pan-Americano. E aí, com a minha lesão, eu não pude ir. Mas eu tenho uma história engraçada disso. E eu tava em casa, né, na casa dos meus pais, com o pé engessado, e o Brasil foi campeão em Winnipeg, né? Ganhou a final dos Estados Unidos. Eu tava assistindo esse jogo e tal, e tocou o telefone de casa, era um tio meu falando com a minha mãe, e ele pergunta: mas Tério, o Gui tava lá? Não, o Gui tá aqui em casa, com o pé engessado. Ah, não, porque eu vi o nome dele aqui na relação da seleção brasileira, meu nome realmente estava nessa relação, mas não é por isso que eu sinto que eu ganhei o negócio, né? Eu gosto de dizer que eu sou campeão numa coisa que eu participei, né? E eu não tava lá, mas eu poderia ter tido a minha primeira participação na seleção brasileira nesse torneio de Winnipeg. E aí a minha primeira convocação para a seleção adulta mesmo foi em 2001, né? No Sul-Americano, que a gente foi jogar em Valdívia, no Chile, e a gente perdeu a final para a Argentina. A Argentina que já estava com o timaço lá de Ginóbili, Nocione, Scola, Oberto, enfim, aquele time que acabou no ano seguinte sendo vice-campeão mundial e 2 anos mais tarde campeão olímpico, né? A mesma coisa aconteceu quando a gente foi jogar o pré-mundial em Neuquén, na Argentina. A gente também fez a final com eles e acabamos derrotados. Em 2002 a gente jogou o mundial que foi em Indianápolis. A equipe americana foi realmente um desastre, né? E eles terminaram em sexto, nós terminamos em oitavo. E a final foi Iugoslávia, que na verdade era Sérvia e Montenegro, contra a Argentina. Foram uma série de torneios que eu joguei com a seleção brasileira. Foi um período de 2001 a 2016. Nesse período eu tive a oportunidade de jogar 4 mundiais, 2 olimpíadas. Joguei mais um sul-americano depois disso também, né? Onde a gente foi campeão, que foi em 2003. E eu sou um dos poucos jogadores, eu acho que um dos 2 jogadores que tiveram a oportunidade de jogar 8 Copas Américas seguidas, né? De 2001 a 2015, cada Copa América era a cada 2 anos, e eu joguei todas, participei de todas essas, das quais 2 eu fui campeão, 2 eu fui vice-campeão, ou seja, 4 finais, né? E o outro jogador que também jogou todas foi o argentino Luiz Scola, que também está sempre presente nas competições pela sua seleção. Além disso, eu fui campeão pan-americano em 2003 lá em Santo Domingo, né? O pan-americano de 2007 eu não cheguei a jogar porque eu tive um dente quebrado, eu tive que fazer uma cirurgia na boca, né? Mas foram muitos jogos pela seleção brasileira, pelo qual eu me orgulho demais. Tenho inúmeras camisetas da seleção aqui na minha casa, né? Muitas assinadas por todos os jogadores. A gente sempre guardava de recordação, né? Sempre que acabava o torneio, pegávamos nossas camisetas e entre nós autografávamos para que nós tivéssemos essa recordação aqui. E ainda vou enquadrar uma dessas para colocar no nosso cenário aqui. Tá certo? Espero que tenham gostado desse vídeo. Deixe seu comentário, deixe seu like, deixe principalmente a sua dúvida. E não se esqueça de ativar o sininho aqui das notificações para ser avisado quando sair um vídeo novo do Chua. Tchau, tchau, pessoal!